No último dia 24, a Câmara realizou a audiência pública da Secretaria de Finanças sobre as metas fiscais do terceiro quadrimestre de 2015. O diretor do Tesouro, Edivaldo Ramos de Oliveira, esteve presente. Ele ressaltou que as metas foram atingidas e que, apesar da crise, o município aumentou a arrecadação dos principais impostos municipais, como IPTU, ISS, TBI e até parte do IPVA como se pode constatar não obstante o cenário de crise instalado no brasil consequência do restante do mundo e a retração da economia é bom, é bom deixar claro isso tá, fica claro pelo, pela leitura dos números que a nossa arrecadação no que tange aos tributos municipais ela tem apresentado uma curva ascendente os esforços que a secretaria de Finanças no bojo de todos os esforços da Prefeitura, tem feito, tem resultado nessa situação, em que a arrecadação municipal não tem caído. Podemos identificar lá que a receita orçamentária do ano de 2015 sofreu uma variação positiva de 8,1%, e a receita tributária, a que eu me referi, como podemos identificar lá os, os três primeiros ali, os tributos municipais. Foi ascendente. Houve uma elevação do IPTU, da receita do IPTU em 13,1%, do ISS 5,4% e do ITBI 10,7%. De novo, contextualizando isso né, em toda a conjuntura nacional, nós estamos enfrentando galhardamente e com êxito a crise financeira, a crise econômica. Só, ah, ah, perdão, só um minutinho, Rodrigo. É, é bom ressaltar aqui também, ó. Nas transferências estaduais, aqui tem um quadro de toda a receita orçamentária. Nas transferências estaduais, como podemos ver aqui, o ICMS a variação foi 1,9% e do IPVA 6,8. Mas quando analisamos, por exemplo, as transferências da União, fica claro que o crescimento não foi tão pujante quanto o do município. E o município, evidente, não apenas pelos esforços da prefeitura, mas pela economia local, que é extremamente pujante e consegue fazer frente à crise econômica. Edivaldo também destacou as despesas municipais e disse que o executivo tem cumprido com as obrigações de pagamentos. Nesse quadro de despesas é bom que ele, ele, ele apresenta um contraste entre a receita empenhada e a orçada, a liquidada empenhada, o pago empenhado e o pago liquidado. E é bom observar que é extremamente elevado, extremamente elevado o índice de pagamentos em relação ao liquidado. Está lá na, na última linha. Não obstante todo o barulho que se fala da relação da Prefeitura com os fornecedores, aqui fica bem claro que é extremamente elevado o índice de pagamento que a Prefeitura efetua, efetua em relação ao que foi liquidado. E assim a gente pode acompanhar. E os índices são extremamente elevados, todos eles, né? começando com 91,8%, 93,9%, 82,6% e 87,9%. O que acho que desmistifica algumas questões: que a Prefeitura não efetua pagamentos. Evidentemente que, como todo ente público, e evidentemente como qualquer instituição e organização do Brasil, também enfrenta os efeitos da crise. Mas tem conseguido superar isso, não só com, com galhardia, mas também oferecendo opções para a reviravolta econômica. Né? O diretor do Tesouro falou sobre os investimentos em educação e saúde. É importante ressaltar a aplicação dos recursos na educação. É, até 2014, o Tribunal de Contas do Estado tinha um critério do que ele entendia como sendo recursos aplicados na educação dentro daquele limite constitucional, o imperativo constitucional de 25%. O Tribunal trabalhava com a perspectiva dos recursos empenhados. Empenhados. Em 2014, ele mudou essa perspectiva. Ele trabalha com recursos pagos. Então, aqui está bem demonstrado que seja em um critério ou seja em outro critério, o município atingiu. E superou, inclusive. Seja no critério dos empenhados, totaliza 25,36%, seja no critério de pagos, 25,25%. 25. Então, o município atingiu os 25% da educação. Pode passar para a saúde? No que diz respeito à saúde, também não só atingimos, quando quase que dobramos a aplicação de recursos na saúde. O imperativo constitucional fala em 15%, nós aplicamos. 27,5%, quase o dobro. Após as explicações, o presidente da Comissão de Finanças e Orçamento da Câmara, Paulo Sérgio Rodrigues Alves, do PR, questionou o diretor sobre a gestão dos recursos. Esta casa aqui, ela tem a prerrogativa né, e a incumbência e a responsabilidade de aprovar, estudar, analisar, propor. A LDO, a lei de diretrizes, quando vem para esta casa, bem como o orçamento, também através das dotações, as discussões democráticas que é esta casa e, finalizando o acordo, a aprovação. Eu gostaria aqui, se for possível, nos colocar que o que nós vemos aqui é uma mudança que houve do executivo com relação ao orçamento. Existem dotações aprovadas, percentuais aprovados para as respectivas secretaria dentro da estrutura do executivo. Eu gostaria de saber, porque eu vejo dificuldades das próprias secretarias quando há investida do colegiado desta casa, da própria população, na questão de atendimento previsto dentro do que foi aprovado. Existe uma dificuldade muito grande. Porque me parece-me que hoje existe uma centralização de distribuição de valores. Como nós aprovamos em percentual a secretaria, eu gostaria de saber como que é feita a comunicação dos percentuais que poderão se utilizar mês a mês a secretaria ou se há uma secretaria específica que vai é, é, direcionando a secretaria as prioridades dos valores Primeiro é, é importante ressaltar que a gestão do orçamento do município compete à secretaria de governo o departamento de controle de gestão é que inclui o orçamento municipal é, é, eu, eu tenho dificuldade para detalhar o procedimento específico e particularizado de cada item do orçamento na sua distribuição para as secretarias. O que eu posso dar como, como explicação para o momento, embora eu me comprometa a oferecer as respostas que forem necessárias depois, questionando as áreas também, não tem problema, vocês podem nos oficiar. Eu tenho conhecimento pela mídia de que há um consenso de que há demora na resposta por parte dos ofícios e dos requerimentos que são encaminhados pelos vereadores. Respondendo pela Secretaria de Finanças, eu tenho esse cuidado. Não só pela responsabilidade advinda da consciência do servidor público, mas também como cidadão do município, que reconhece a legitimidade dos vereadores. A informação é importante. Na Secretaria de Finanças, nós temos tentado, no que é possível, responder com a máxima agilidade, recebido vários vereadores, em alguns questionamentos também. Agora, do governo como um todo eu sugeriria que você encaminhasse para a Secretaria de Governo. Porque, na verdade, é um procedimento que é feito pela Secretaria de Governo. Compete à Secretaria de Governo à gestão do orçamento. E aí, na sua distribuição para cada secretaria. Inclusive, inclusive, quando houver alguma movimentação orçamentária, claro, legalmente possível, e que, eventualmente, não tinha sido previsto na proposta original. Só para deixar bem claro é que uma questão que compete à secretaria de governo eu posso até dar uma explicação do entendimento que eu tenho mas acho que a resposta segura precisa e correta você pode obter na secretaria de governo da secretaria de finanças eu posso assegurar vereador com toda com toda certeza na secretaria de finanças os requerimentos ou ofícios que nos são enviados nós respondemos com a máxima urgência essa audiência pública pode ser vista na íntegra em nosso site e também no nosso canal de vídeos no YouTube. Basta procurar por TV Câmara Guarulhos e assistir a qualquer vídeo do nosso acervo.